Olá pessoal, mostrando pra vocês aqui uma duplinha que eu usei hoje. Olha o brilho deste cabelo, que é a Ultimate Repair da Wella. É um novo lançamento. Eu tenho a miniatura, a grande ainda não consegui comprar, mas já adianto pra vocês que vale muito a pena. Ela tem ômega 9, ela tem ará, que é um hidróxido de ácido, é um tratamento muito bom para os cabelos e vale muito a pena estar testando esse novo lançamento aqui. Eu fiz uma escova rápida.